E fala aí, pessoal que acompanha aqui o canal Esportivado, tudo bom com vocês? Esse vídeo é um especial para quem gosta de Chevrolet. Estou aqui com nada menos do que um Vectra GSI com um adendo em ótimo estado de conservação. Excelente, eu diria. E vamos mostrar esse carro aqui em detalhes para vocês de como era um carro nos anos 90 esportivo. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo, se inscreva, deixa o like, porque isso aqui realmente não se encontra todo dia. Tá cada vez mais raro encontrar um carro desse jeito aqui. Bom, estamos aqui na Carmais Seminovos, né, aqui em Parnaíba, Piauí. Tá aqui o logotipo deles aqui. De vez em quando a gente encontra algumas joias aqui. Já temos alguns vídeos aqui no canal feitos aqui nessa loja. Um deles é bem... acho que é um dos mais vistos do canal, que é quando a gente gravou um Fiat Palio aqui. Mas o astro de hoje é esse Vectra GSI. Impecável. Bom, começando aqui pela dianteira, né? Com os faróis originais aqui. De vidro, né? É bem diferente do formato que é hoje em dia, né? Que é o acrílicozinho ali, que é mais comum nos faróis. Temos faróis de neblina também. O antigo logotipo da Chevrolet aqui, que era um adesivozinho preto. Bem legal. Vindo aqui para... obrigado, essa luzinha vai ajudar bastante. Essas rodas aqui, se não me engano, eram 15. Porém, a medida exata delas, 195, 60, aro 15. Com as calotinhas aqui para proteger os parafusos. Todas originais. Logotipo aqui alusivo ao motor, né? 2.0, 16 válvulas. Temos os borrachões originais. Retrovisores da cor do carro, só que as maçanetas são em preto. Temos aqui o belíssimo teto solar. E estamos falando de um sedã médio, então freio a disco na traseira está presente também. Ah, esse aqui é um charme da época. A antena elétrica, né? Que ela, assim que você aciona, ela sobe aqui. E quando você não está usando, ela fica recolhida. E chegando aqui na traseira do Vectra GSI. Ponteira de escapamento dupla. Os borrachões aqui em preto. Antes de virar moda hoje em dia, né, que essa parte interligando as lanternas em preto, né? Em 95, opa, vou botar o celular no sensor aqui, desculpa. Em 95 era feito assim já no Vectra. Mas vamos aos detalhes, né? O adesivozinho GSI aqui. As lanternas com coloração alaranjada, né? Nas setas. Chevrolet aqui na escrita antiga. Nossa, muito legal esse carro. Bom, essa é da fase da Opel, né? A alemã montadora aqui, em parceria com a Chevrolet, fez vários carros e trouxe nessa época para o Brasil, né? Bom, falando um pouquinho do que eu poderia começar a falar desse carro aqui, né? Não sei se... Bom, para começar, ele é feito em cima do Vectra B, né? É a versão topo de linha da época. E é um sedã de 4,44 metros, 2,60 de entre-eixos. E era o mais completo da época, né? A gente já vai ver lá no interior. Mas não tinha... Esse era um dos carros mais caros na sua época, né? Bom, vamos então... É porque eu não sei se a gente vai poder abrir aqui o capô completar, porque afinal esse carro aqui tá até sem a bateria dele, então a gente não vai poder ligar exatamente algumas coisas. Mas olha esse acabamento. Isso aqui dá uma surra
em muitos acabamentos hoje em dia, né? Detalhes aqui imitando madeira, o ajuste elétrico do retrovisor aqui, a bastante da porta é bem pequenininha. E cadê os comandos dos vidros, gente? Vocês devem estar estranhando isso, mas só se você não conhecer o carro. Vamos já encontrar os comandos dos vidros. Aqui as chaves para ligar os faróis e outras regulagens, né? Quem já teve com a SIC, Corsa, conhece bem essa chavezinha aqui. Mas enfim, o acabamento todo soft touch, né? Uma coisa que tá cada vez mais raro. E falando em raridade, vou até me afastar um pouquinho para poder pegar com mais clareza esses bancos aqui em veludo nesse estado de conservação. Não tem um rasguinho. Tá muito legal. E aqui os encostos vazados de cabeça, né? Bem legal. Todos os detalhes aqui do carro estão bem legais. Bom, falando aqui do volante, né? A posição de dirigir é bem... Para você ver, o carro, como o carro é baixinho, né? Hoje em dia, os carros cresceram bem mais, né? Então, temos aqui um Virtus do nosso lado. Para você ver, a gente... Nosso retrovisor bate... Fica completamente abaixo do retrovisor do Virtus. E olha que a gente tá no sedã médio, né? Mas, anos 90. Temos que pegar um ganchinho aqui para nós. Aqui em cima, iluminação com parasol aqui. Espelhinho, não vai ligar nada, galera, porque estamos sem bateria aqui, lembrando. Mas ó, revisãozinha feita. Já dei um spoiler ali da quilometragem, se você conseguir ver direitinho, mas enfim. Temos aqui as luzinhas individuais. Aqui o achamento do teto. Esse teto aqui era coisa de bacana, de playboy dos anos 90 mesmo. Aqui, podemos ver a multimídia completa, né? Na verdade, o rádio original não está aqui. Temos só esse mais moderninho aqui. Mas o computador de bordo está aqui. Aqui você conseguia checar consumo instantâneo, médio, velocidade média, autonomia, cronômetro e temperatura externa. Tudo aparecendo nos visorzinhos aqui. O ar-condicionado aqui, manual também. Pisca alertinha aqui. Aqui o painel totalmente analógico, né? Mesmo painel que existia nos outros Vectras B. Bem completo, né? Velocímetro, contagiros, marcador de temperatura e combustível. Várias luzes e espelhos aqui embaixo que não vão aparecer agora, mas enfim. Tá muito bem conservado esse carro. Aqui um porta-objetos acarpetado e porta-luvas aqui mais pra baixo. Não tenho o que dizer, né? É um carro impecável. Aqui o dono colocou as pedaleiras esportivas. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas... E aqui o bom e velho câmbio manual de 5 marchas. Os engastes até estão bonzinhos ainda. Eu queria que tivesse iluminação aqui pra poder vocês verem com todos os detalhes, né? Os porta-objetos. Aqui é um cinzeirozinho com porta cinzas aqui. Porta-objetos aqui também é acarpetado. E aqui no console central nós vamos encontrar os outros comandos que faltavam, né, nas portas. São aqui dos vidros dianteiros e traseiros. Esse aqui é outro que eu acho que... Não sei se... Tem alguma coisa a ver com... Como é que ainda tem os vidros são aqui? Esses aqui eu realmente não sei. Freio de mão também manual aqui. E aqui o... retrovisor com alguma coisa aqui a mais. Tá com o retrovisor por cima do retrovisor. Esse aqui eu acho que é uma pecinha a mais. Mas enfim, bora ver o banco de trás aqui desse Vectra. Lembrando, né? Ano 95, como a gente viu em comparação de altura, os carros eram diferentes, então imagina o espaço, né? Mas olha esses bancos, cara. Impecáveis. Com o acabamento da porta traseira idêntica à porta dianteira, então não tem nada faltando. Poderia ter um porta-mapas aqui, mas eu acho que devido a espaço, né? Não tínhamos essa regalia por aqui.
E o banco também tem diversas regulagens. Não sei se vai dar pra vocês verem aqui, mas ó, lombar, de todo jeito que tem, regulagem de inclinação, altura. Então, bora lá. Lembrando que aqui tem um apoio de braço central, caso estejam somente 4 passageiros no carro. E aqui, um carro dos anos 90, né? Eu tenho um pouco mais de 1,80 m, e aí, tipo assim, eu tenho que fazer todo um paranauêzinho pra poder caber aqui. Mas não fica faltando nada se você for em 4 pessoas aqui, né? Com mais de 1,80 m. Falando nisso, né? Ó, CQP, iluminação, ganchinho, o alarme aqui do carro, dos 2 watts aqui. E aqui é a visão do painel aqui pra vocês. E é isso aí. Nada mais do que dizer sobre esse carro. Tá sensacional. Bom, falando do coração da fera, né? Temos o 2.016 válvulas C20XE. Duplo comando no cabeçote, injeção eletrônica. Potência de 150 cavalos a 6.000 RPM. Que era concorrente, eu acho que, do 2.0 da Fiat, né? Que equipava o Tempra, que rendia 127 cavalos. Para vocês verem a diferença de potência na época, né? Lembrando que esse aqui realmente é um carro esportivo em 95, então 150 cavalos era uma diferença bem grande para o 127 dos concorrentes, né? O torque, 20 kg de torque a 4.000 RPM. Lembrando que o 0 a 100 dele na época era de 8.8 segundos. Muito, muito bom. A retomada de 60 a 100 era em 11.8 segundos. Contra 12 segundos dos motores 8 válvulas. E o baixo peso de 1.220 kg ajudava também no desempenho do carro. Nós não vamos conseguir aqui ter acesso ao porta-malas agora, né? Porque o carro ainda tem que trazer algumas coisas para poder colocar ele aqui direitinho, mas é um famoso 3 volumes bem clássico, né? Quadradinho, bem bonito. Enfim, o que eu poderia dizer mais sobre esse carro aqui para vocês? Esse aqui é a história da Chevrolet Brasil, um dos clássicos dela. A velocidade máxima desse carro era 215,7 km, graças ao melhor coeficiente aerodinâmico da época, de 0,29. Pois é. Suspensão dianteira com Mack Pearson, torção atrás com barras estabilizadoras em ambos os eixos. Lembrando que já tinha ABS nessa época também, né? Enfim. É um carro histórico, realmente. E ainda mais nesse estado de conservação. Se você tiver a fim de conhecer esse carro ao vivo, lembrando, Carmais, Parnaíba, ele tá aqui, viu? Bom, essa foi uma olhadazinha rápida, a loja tá quase fechando também, a luz tá indo embora, então eu não posso demorar muito, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Se vocês quiserem mais detalhes, basta comentar aqui que eu respondo vocês. Ou nos sigam no Instagram, que vai ter alguns vídeos especiais lá desse carro também lá. Valeu e falou!